Bom dia, galera. Tô aqui, ó, com esse ar condicionado da Consul. Vou fazer um compressorzinho de ar, entendeu? De montar ele. Aí vocês vão ver aí, passo a passo, valeu? Vamos desmontar ele aqui. Primeiro eu vou testar ele aqui para ver se... Galera, eu parei o vídeo porque tinha que testar para ver se tá bom. Agora eu já botei na tomada. Agora eu vou ligar o bicho aqui. Como você está ouvindo o barulho? Tá bom? Agora eu vou desmontar ele, valeu? Veja aí, galera. Já destarrachei o motor. Agora eu vou tirar ele. Ele aqui ainda está engaixado no ventilador. Se eu soltar ele aqui. Agora vou preparar para fazer. Tirar esses fios aqui para fazer o cabo para tomar, tá, pra tomada. E aí, galera, já botei o compressorzinho para funcionar. Ó. Muita pressão de ar. Aqui fez a tomada aqui, ó. Agora eu vou fazer o pezinho dele. E a carcaça está desmontada aqui. Depois só finalizar aqui, tirar o cobre e já está pronto, entendeu? Agora só falta fazer a mesa dele e pintar ele, deixar ele bonitinho. Tá aqui o bichão aqui, ó. Tem uma adaptaçãozinha nele aqui. Valeu, galera!